Yeah. E os paraquedas? Vai ter muito inimigo bora. Lá. É bom ficar de olho bem opa, aberto. Foi então bora. Vamos acabar com isso. Ressurgência. Sobreviva para o seu time poder remobilizar. Elimine alvos para trazer eles mais rápido. Marca um ponto de aterrissagem para o seu esquadrão. Uhum. E assisti, mas passou da hora. Dá pra pegar um red. Jogo passado eu gostei do Brasil. O marido falou, certo? É isso. Caixa de suprimentos marcadas. Assegura os locais. É sério, é por isso que eu vi que sabe, já vai dormindo e tá entendendo. É, pô, aqui é 9 da noite, 9:05. Ah, tá aí, é legal. O marido já tá dormindo, ele é padeiro, acorda 3 da noite. Ah, isso é verdade. É sério. Lisa. Tem um colega meu. Pô, como é que eu não ia comprar um Play 5 agora? Eu tava querendo comprar, na verdade era um Xbox, sabe? Eu queria jogar um tipo um exclusivo dele lá, o Halo, né? O dia do próprio. Aí um colega meu tinha um Play 5, não tinha nem 3 meses de uso. Aí ele falou, olha, ele falou, não quer comprar ele? Falei, por que eu tenho vendo? Tá de 2.500 lá pra ti? Eu falei, pô, ainda vai na garantia. Aí eu falei, cara, eu aceito, velho. Só que ele mora lá em Fortaleza, sabe? Aí ele disse, eu tô vendendo porque eu vou viajar pra Portugal, morar pra lá, mano. Aí eu tô vendendo as minhas coisas pra começar de novo pra lá, né? Eu falei, então tá, mano, eu pô. Aí eu comprei. Aí ficou bote. Cara, mas. Até aí tudo bem, mas por que você queria pegar o Xbox? Justamente, não, mas era pra ficar tranquilo. Não, mas era soldado pra inimigo pra chegando. Indo pra lá. Tá joga no Tigre. Mas tipo assim, é que tem vários jogos do Xbox que tá quase. Pera aí, seu Paulo. Como é que tu joga no Tigre? Me dá a relíquia tá aí. Pô, dá uma arma aí, peraí. Eu descobri que agora é. Ô, Major, tá vai pegar ele. É, agora já não me interessa pegar mais ele. Uhum. Apesar que eu gosto muito do exclusivo lá dele, cara. Foda, é muito bom. Mas já tá aqui, ó. Opa, Dino, triste. Estilo localizado. Opa, fala mais rápido. Gás a caminho. Eu matei, o cara tá chorando. Você tá de volta. Vai lá quebrar tudo. Eu tenho um deles bem ali. Cai aqui comigo, eles mas... Eles me acertaram! Já tô melhor. Vamos pra zona tô levando segura. Tiro. Inimigo chegando na AO. Com alguns valentões, dá pra convidar. Você tem que lutar. Difícil, hein? Tá difícil, hein? Eu senti o termo, Pato. Finalizei, Rafael. Ah, mano. Marquei os outros operadores desse esquadrão. Vai pegar ele. Inimigo marcado. Tô na caixa. Beleza, apresentou. Valeu. Eu tô com o Play 5 já desde que lançou, ainda sou apaixonada. Ai, pô, tem cara aqui! Não, não tá chamando lá não, velho.
falhou. Objetivo perdido. A gente perdeu os locais das caixas de suprimentos. O contrato já era. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Obrigado pela arma, você é muito gentil. Tem reforços chegando na área. Amei, Lei. Tem caras na janela. Indo pra minha marcação. Tô levando e te mandando letal. Puxa. Tá de sniper aí, Miranda. Soldado inimigo chegando. Hostil localizado. Nossa. Cuidado com a mira, cara. Era maldito. Beleza. Tô contigo. Tem um deles bem ali. Hora da vingança, você vai remobilizar. Não te preocupe, a gente tá matando ele. Sou ruim, mano. Ai, que susto, tá chegando um cara aqui. Olha isso, hein? Gás se movendo. Vamos tentar destruir essa mina aí, que eu tenho que ter um pé, senão. Inimigo chegando. Mano, nossa equipe tá foda, mano. Eles podem apelar pra mina, mas não consegue. Não, mas a gente tá em trio, eles estão em quarteto, isso que é pior. Então é, mano. Às vezes é melhor o trio porque a gente leva certinho. Tem um deles bem ali. Trio, deixa eu ver quarteto, aqui. O bagulho é jogar. Vamos somar aqui. Baixa confirmada, já agora achei o resto aqui. Deles. Matou? Tem inimigo na área. Olha, movimento nessa área. Vamos. Plantando mina. Ah, velho. Derrubei um. Tá chorando. Se protejam. Tô indo. Pra cá. Inimigo marcado. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Caramba, mano, eu só não morri porque eu me arrastei na hora. Liquidação indo. Ativa! Preços da estação de compras reduzidos! Tem um inimigo descendo na área. Olho no céu! Tô contigo. Ô, eu tô com a cara aqui. Hostil localizado. Ah, não, é contigo. Pessoas com nada pra esconder geralmente não sentem vontade de dizer isso. Ele tá cego. Vamos lá. Boa baixa. Marcando o resto desse esquadrão no mapa. Matou, boa caçada. Tem um deles bem ali. Baixa confirmada. Já achei o resto que dele. Isso, time? Porra. Vai acabar. Mataram? Munição aqui! Melhoria de campo aliada aqui. Vocês são foda, meu jovem. Gás chegando na sua área. Caramba, indo pra lá. Olha lá, para aí. Tô vendo um aqui. Pode ter. Aqui, ó. Marcando
É, cara, tem que pegar mais nada, velho. Tô com saudade de matar ele. Seu esquadrão entrou na zona segura. Caralho, esse é o cara, meu nome. Vamos lá. Tá bom, tô ligado na torre. Beleza, esquadrão. Vai pegar ele. Eu tô do lado que ele, você não quer porra. Ninguém vai querer fazer nada. Lodal aqui. Ei, mano, o cara é a bomba que faz, barulho, pô. Tô levando tiro. Mandando por aqui. Eu sei que você é forte. Você vai me ver. Opa, nem queria. Nem queria de novo. Eita porra. Sai, Vênia. Ó, tem loot aqui, ó. Pra achar o resto dele. Obrigado pela calma. Me acertaram! Insurgência desativada. Isso. Agora é tudo ou nada. Inimigo marcado. Hora das compras. Tem estações de compra mobilizando na sua área. Comigo. Aqui na escada. Aqui dentro. Ei, na moral, pô. Deixa isso pra ler, eu subi. Ele tá comigo também, nem vi. Que voz gostosa. Boa noite. Ai, a gente derrubou ela toda. Costa. Salva a batida. Eu matei os dois. Que bagunça fazer minha vida. Mano, vamos tomar caralho, velho. Costil localizado. Gás se aproximando. Muito marcado. Mandando granada de compulsão. Acabou tua munição? Toma. Que sniper o quê, porra? Caraca. A zona segura tá longe. Costil agora. Tá aqui a janela. Estação de compra inimiga a caminho. Meu Deus. Aqui, esquece. Vou pegar. De alto calibre. Eu vou comprar carol. Movimento inimigo na O. Caralho, comprei a carol. Área alvo marcada. Fogo liberado. Aqui é Fênix 2-3. Beleza, não, ataque a caminho. Tô contigo. Tem um deles bem ali. Tô levando tiro. Uma égua. Opa, tem uma criança jogando. Estilo. Os dois prédios têm mirando aí. Você tá perdendo o terreno. Poxa, agiliza. É melhor seguir pra zona segura. Ela ainda tá muito longe. Ilumina. Quebra classe. Acertaram. Boa. Tem eles bem ali. Matei mais um. Tô vendo um inimigo. Inimigo marcado. Tô tomando tiro! O gás tá chegando! Avança. Mandando tático! Gás se movendo! A zona segura tá longe! Eu tenho que ir agora! Aqui, mano. Tem que ficar com a mão aqui, velho! E aí, bora! Foi! Você tá no top 5! Leva a vitória pra casa! Foi, caralho! Aconteceu, né? Os inimigos foram eliminados. Ótimo. Pô, mano, mano, a sensação desse cara aí, velho. Até fresca. O cara joga muito, velho. Caralho, a gente é do mesmo time. Pega o moleque jogando certinho. Saideira da vitória, mano.
Peguem os paraquedas, se prendam e se preparem.